Se inscreva no canal de Universo, deixa o like e compartilhe. Hein? Hã? Você disse que era de 9 meses? Foi 9 meses. Parei agora. Parou. Ei, bom dia aí. Bom dia, Antônio. Bom dia. Ô, Antônio, bom dia. Chega aí, meu filho. Como é que tá? Tudo bem. Olha, gente. Eles vão pro Floriano pegar uma pega de bode lá. Mandou aí a turma todinha aí, ó. Ô, lá é mais pra Chiqueira, né, João? É, mais pra Chiqueira. Aí, vamos pra lá agora, junto com o Zeca Maranhão. Vamos dentro, né? E aí, vamos lá. Me diga uma coisa, será que pegaram o carro? Já, tá. Aí deixar a montanha ali? É. Eu já falei que foi sinal já, ela já tá lá em... Tá lá na carregadeira, lá Zé Pino. Tá vendendo o primeiro cavalo aí. A senhora não bateu em cima. Vai, Pia, logo, né? Manda aí, Zé. Daí. Não fala assim agora, pequena. Pequena? Ah, não! Fora. Tá bom, Vitor. Oh. Fala com o João, rapaz. Fala com o João, com o Turinho, não é não? Tá tudo. No eixo. É, o Zeca, olha a pose de Zeca, ó. É. E só fala quando quer. Não anda bem acompanhado, não. Na hora. Mas, ai. Ah, rapaz. Ah. Ah. Vai, tô na adrenalina nos cavalos. Chega pra cá. Essa é a adrenalina do bicho, pra correr atrás dos bodes. Eu vou na moto porque de repente tá perto uma dor de barriga e eu vou embora. Não é não, Zeca? É verdade. Olha a morada do Antônio. Antônio, já é a morada do Antônio. Deu um alô aí, Antônio. Deu um alô aí. Deu um alô aí, Antônio. Vai, vai. Deu um cachorro. Quer? Vai. Pega o cachorro. O cachorro não vai ficar, não. Falei, mas. Olha aí, o veterano aí, ó. É feito. Ei, João, agora se Deus quiser, vamos pegar um bocado de bode, né, João? Se Deus quiser. Vamos botar pra moer. Peraí. Desce com a mão. Peraí, levanta aí, sobe aí. Tá orando. A máquina pode pôr? Pode, vamos! Seu bicho. Tá enterrando, né, Zé? Tá enganchando quando bater em um. Peraí, João, vamos de moto. Ela aberta. Ah, porque eu chego de moto? É, por causa que quando chega lá na areia vai dois animais. Foi falta usando de moto. Que aí, moto? Só um ou cada um em um? Não. Estou indo com destino ao Floriano, vou já atrás. Vamos pegar um bocado de bode para chegar lá. É, a gente vai pegar mais cavalo agora, viu? Vou dar mais um cavalo aí. Um pouquinho. Aí, mais um. Uma pega de pai de chiqueiro.
pegar mais um cavalo, gente. Mais um cavalo aqui. Zé de Biluta. Tá, tá pronto, Zé. Zé, tem que apurrar, Zé. Só os campeões. Tem que pôr, gente. E derrubando o curral do amo, Zeca. Tudo bom, seu Zé de Biluta? Beleza? Sorria que vai passar no universo. Pois é. A novinha, prometo? Lavadinha. Lavadinha. Essa aí, velho. A lavadinha? Não, a tua, velho. Ela tá mojada? Cuidado aí, viu, João? Ele derrubar tudo esse carro. Manda pra frente, manda pra frente. Manda pra frente, velho. Tá aqui, ó. Vá pra frente. Subiu mais um. Tira meus coros ali, ó. Vai pra cá? Peraí. Peraí. Só o pé. É só o pé. Pode fechar. Sorte. Aí, mais um. Ô, gente, pra ver esse canal, esse vídeo, se inscreve no canal de Universo, viu? Olha a turma aqui todinha. Preparando pra ir embora. Ô, seu Zé de Biluta. Zé, já tirou o leite das vacas tudo hoje ou não? Você já tirou o leite das vacas tudo hoje? O leite das vacas? O leite das vacas. Vai botar aqui no cantinho. Tu tirou o leite das vacas hoje? É ela. Hoje mais não. Hoje mais, mas já tirou, né? Já tirou, velho. Pronto, isso aí, é só pra completar aqui. Cadê os coros? Isso aí. Isso aí. Isso aí. Isso aí. Gente, aqui é a casa de Zé de Biluta. Tudo no sítio Madareia. O carro já botou mais um cavalo em cima, agora vai com destino ao Floriano. O irmão do Uol vai entrar no carro agora. Zé de Luca vem ali. Aqui é Biano debaixo da porta. Fica ocupado falando com o ali. Nós temos que ir embora. Se Deus quiser, vamos pegar um monte de bola. Olha, gente, o carro agora com os cavalos tá chegando na casa de Arudo. Arudo e Floriano aqui. Opa! Primeiro vale. Bora, bora. E aí, tudo bom, Arudo? Primeiro, joia. Vamos pegar os bodas agora? Se Deus quiser. Se Deus quiser, né? Vamos dar certo, né? Vai, se Deus quiser. Papai, pode, pode. Vai, deixa o caião aqui. Aí. Aqui é sítio Floriano, né, Arudo? É. Paraíba, gente. Então, vamos lá. Vamos tirar os cavalos agora. É, fica em cima dele, tu vai te amarrar lá. Ó, aqui tem um peba com 150 kg, olha o buraco, o tamanho. Bem no canto dos caras. Mas vamos, o que interessa, né? E o cachorro guardadinho lá, né? É o primeiro. Segundo. Oi? Tá magra, tá?
Pega de bode agora. Ontem vai pegar um bode hoje ou não? Ah, né, Antônio? Vai pegar. Esse peba deve ser grande, esse buraco, hein? Esse é... Caboré. É que eu disse peba pra brincar no vídeo, sabe? Buracão danado, né? Aí, saiu mais um. Galera, hoje vai estar quente nos bodes, hein? Esse não vai pegar menos de 8, não. Só ele. Tá machucado, né? Machucado, né? Haroldo, o cercado é grande? É. É? É. É assim mais ou menos quanto é que tá? Rapaz, o que a gente vai andar? A área que a gente vai andar hoje é a parte de antes. 400 hectares. Ave Maria, haja perna, hein? Mas vamos. João, eu pensava que isso era um revólver na tua roupa aí, no teu gibão. Mostra aí o que é aí. É um vai e vem. João, isso não dá trabalho de tirar, faz meia hora. Não, é porque tá pra não perder, sabe? Eu sei. Vai mostrar aqui. Deixa eu ir pra aqui pra esse lado. E aí? Ele é o 38. Oxe, mostra aqui assim. Olha, gente, isso é pra serrar a ponta do boi brabo, quando pega no mato. Porque sai matando cavalo, furando tudo, né, João? É, já. Já matou um cara na minha mão, já furou muito. É. Olha, é um serrote em forma de um revólver. Para levar o... Ô João, isso aqui é um guarda-peito para levar os espinhos, né? Toco, tudo, né? Guarda-peito, mas dá pra me sustentar. É, isso aqui também é o modo dos espinhos, tudo é a mesma coisa, né, João? É, os guarda, chama os guarda aqui. Chama os guarda, né? Né? Mas aqui a gente... O sapato é diferente. O sapato é, eu sei, é diferente, né? É. Pronto, aí, gente. Pra quem não sabe, é o material pra as luvas pra não entrar espinho no mato, hein? É. Foi, tá bom. Eu tava aqui pegando a boia e tinha estado de. Sabe pra quem tem coragem, que não tem pano. Tudo é uma coisa só. Pra quem tem coragem, né, João? É, pra quem tem coragem. Quando dá coragem a uma. A gente anda vestido porque tem que se proteger. É verdade. Mas quando dá coragem a uma. É isso aí. Pô, gente, quiser ver esse vídeo, inscreva no canal de Universo, viu? E vamos lá, toma água pra nós ir embora. Aqui é Vitor Selvagem, ó. Já é quem edita meus vídeos aí, ó. Quem puder inscrever no canal de Vitor Selvagem. Agora, quando você for escrever, tem que digitar, porque se botar Vitor Selvagem, só aparece onça, leão, porque é cara do Selvagem, viu? Valeu, gente. Tem uma carreirinha mostrando sempre. Tem uma carreirinha. Olha, gente. O gado de Haroldo. É Haroldo o quê mesmo? Completo o nome? Janu. Haroldo Janu. Cheirinho de esparrigado. Alturão aí, ó. De uns 800 a 900 quilos, vivo. Ó, gente, vou aqui, tô indo nesse momento pro mato agora pegar os bodes. Eu vou mandar o dono dos bodes, o proprietário dos bodes aqui, vamos lá agora. Vamos pra lá. Valeu, gente. Ah, Maria, vamos pegar a bode. Pega a bode agora, hein, Zeca? Não dá pra ele ter pegado, não. Vai restar na máquina, que ele acaba de jogar logo no carro, né? Já pegaram um, João, já? Agora os milagres estão de pé. Já amarrou um. Nós vamos pra... É aqui, Zé. Não tem nada de pé. Vai logo aí, já tá no carro em cima aí, aproveita o valo. Nós vamos atrás do outro, tá ali. Já pegou um. Do rebanho, é do rebanho. Agora andava... Já pegou o primeiro bode, aí. Sanhão? Vai junto do olho e a turma buscar mais.
para os peixes aqui, aí pega ali e deixa o pé da pista, que é aqui, assim, que dá para limpar a pista, que é aqui, que é pegar tudo aqui, essa hora é normal. Do jeito que você quiser, mais fácil. Aí, tamo na luta aí, ó. Vambora do galegão. Olha o bota ali. Olha aí. Olha, gente, aqui é um tanque de pedra, onde junta água aqui, ó. Feito pela própria natureza, Deus mesmo. Aí. Ó, gente, o tamanho desse rio. Isso é a ponta do Floriano aqui. Olha o tamanho desse rio. Muito grande. Eu vou lá que eu tô ficando atrás dos caras. Olha, gente, nesse momento eles estão correndo atrás de um. Peguei ela pra tirar o chucais sem badalo. Olha, gente, pegou mais um pra botar o chucais, viu? Aham, olha na frente a colada, peguei ela. Pegou o chucais dela. Só tava só, João, ela? Só, olha o cabitinho dela, o cabitinho ficou ali. Ó, gente, essa aqui foi pego pra botar o chucai. Aí. O negócio aqui é muito grande, né, João? É, mas não descobri o bode, já. É porque não tá achando os bodes, né, não? É. Mas o que achar, pega. Tá achando que ela tá pegando, né? É, isso. Olha, gente, só solta agora. Olha, a vida de Arudo é essa, ó. Cria bode, pega bode, solta bode. Deixa o chucai. Se furou foi, galera? Se pelou foi? Se pelou o cavalo? Ah, eu furo assim, mas deixa. Negócio em besta. Isso aí. Nesse exato momento, gente, eles estão correndo atrás de outro, viu? Aí, pegou mais um. Entendeu, não foi? Foi. Só vi ele. Correu arrumando que achou pro outro lado. Aí, não foi, não. Esse aí tava sozinho ali, viu? Baixo do museiro. Cadê o foto? Tá acompanhando os bodes. Qual? Você tá aí? Ah, só tá meio cansado, ó. Você tá boiado, hein? É. Aí tu deixa amarrado aqui e depois leva tudo, né? É. Olha, gente, pegou mais um aqui, viu? Esse foi atrás demais. Ó, já tão gritando embaixo. Chucai do cachorro, lá na frente. Vamos lá. Umas garrotas aqui. Na beira do rio. Correr. A gente tá mostrando, gente, passo a passo. Olha o Rui correndo aqui embaixo. Vai embaixo. Ele passa aqui. E aí, galera? Olha, vou mostrar esse cortinho aqui. Arranhão, esse é arranhão de moça, galera. Armário, cuidado nessa arranhadinha, pra não assombrar o povo. Aí. Dá uma descansada aqui, beber água pra ir de novo, viu, gente? Aí, agora é arranhão. Vai pra cima, tá ali. Não, tá embora.
Os cabas de Dinha, tu tem que acompanhar os vaqueiros. Eu vou dizer, eu não tô acompanhando a roda, vou acompanhar os cabas de cavalo. É, ele anda muito. Vamos de novo, mais uma etapa. Bebemos água, comemos rapadura, agora vamos lá. Aí tu pegou essas duas com o cachorro, foi? Foi. Aí como é teu nome? Francinaldo. Francinaldo, né? É. Francinaldo. Francinaldo de quem mesmo? Francinaldo de Albuquerque Couto. Pronto. Aí pega mistura de Castulinho com Moreira. É a mistura do danado, né? É brava, viu? Vai lá, né? Nesse tempo mais fica mais trancado, né? É. Dentro da garoba é na beira do rio. Mas aí, não tá seco, não tem água, não tem nada aqui, estão todos trancados. E quando tá nublado, ele se esconde mesmo, né? Bode. É, e pegando a folhinha mais fria, né? Tudo trancado. A mão que essa marra não vai esticar mais que a marra dela, né? Vai ficar, moleque. Essa é ralevar ou vai? Só tá, né? Só tá. Ó, bem enxertadinha já. Faz um tempo ruim. É. Ó, gente, soltou essa daí porque não vai levar, não. É fêmea e tá enxertada, né? Vamos lá atrás dos vaqueiros lá, né? É. Vamos lá. Ó, gente, esse cachorro aqui é aquele que pegou aquelas duas cabras lá. Ele pegou pela perna e segura, não machuca não, viu? Aí ele tá agora tomando banho, ó, pra refrescar aí, ó. Pronto, ó, gente, pra ver esses vídeos, se inscreva no canal Dinho Universo, viu? Cachorrinho, tá com sede, hein, cachorrinho? Calor, hein? Ó, gente, esse aí é o que pegou as cabras. Bora, bora pegar mais bota, bora. As pedras do rio. Eles estão falando ali, vamos ver se pegou algum. Eu passei, cara. Aí, gente, pegou um patiqueiro, foi? Foi. Eita, João Raio, mudasse o batom, foi? O Raio tá... É. E aí, João? Agora, deixa eu mostrar aqui o batom que o João botou nele. Aí, deixa eu sair de perto aqui. Pra ver a vida aí, ó. Machado tem quentinho. Será? Parece. E o galego aqui tá bufando. Olha, gente, o pai chiqueiro aí preto aí, ó. Pode ir mais, não, rapaz. Eu só quero um derrota, sabe? Não pode. Só quero um derrota. Ele não, foi ali não, eu vi um. Aí eu corri lá pra passei, que tá ali, que tá não passar pra baixo. Tá bem, carrega isso. Não vale não. Olha, gente. É rojão, viu, rojão? O rojão deu uns 30 quilômetros já correndo atrás. Aí eu vi quando o bode. Olha, gente, pra ver esse vídeo, se inscreva no canal Dinho Universo, viu? Segurando. Tomar um fogo aqui pra nós ir de novo, valeu. Vamos lá, gente, passo a passo. Ó, o rapaz tá já tem dois amarrados ali, vamos lá. Espera aí. Tem que empaiar, né, mano? Tem que empaiar. Quatro. Já tem quatro amarrados, João? Mais quatro, né? Então tá, vamos lá. Tem um bem grande, quero um
Preto Xandé e passou um mói e ia dois bodetões. Passou pra lá. Pra ali. Aí cresceu a roda. Teve um grande que de cima, a gente tava e o que o cara chorado. E o cara. Aí, pegou mano, quatro aí, foi? Quatro? Aí, quatro. Abaixa a garoba aí. Vem três aqui, um em cima da base, pra trás de vazio. Vai chegando de vazio.